Porque meu time já tem AP pra caralho. O Rengar vai fazer um negócio e fode. Olha o nick do Rengar, gente. Pelo menos não tem nenhuma meninice no jogo de Lulu e Janna Nami. Mano, eu não consigo me divertir mais com Singed. Era divertido fazer proxy, sabe? Esses dias eu fiz proxy, mano. Tinha farm pra caralho. Chegava na teamfight, não tancava, não dava dano. Era full inútil. Proxy é cada vez mais difícil. Lane fez. Mano, Singed, sei lá, mano. E tipo, o time deles tem um CC, tem CCs consideráveis. Singed só é bom late game se o time inimigo não tiver CC. Esse que tem, então vai ser full inútil. Ah, mano, eu queria ter jogado de Queen. Queria ter jogado até de Laoi, mas não contra o Leona. Já tentou o Prox com poção PT e a runa de sustain? Eu acho que não, mas eu entendo onde você quer chegar. E o problema de fazer isso aí é que demora o TCDR. O ult dele pra mim foi a coisa mais. Sei lá que fizeram, mano. Até entendo nerf no dano, nerfaram ele ser um pouco mais tanque nas runas. Né, que mais? Do Azeroth, dos itens em geral. Mas uma coisa que eu acho que ele ficaria no ponto perfeito agora é se o ult revertesse aquele negócio do ult dele. Que se não me engano, com 0% de CDR no level 1 dura 80 segundos. Antes durava 80, não é? Agora dura 100. Ou antes durava 60 segundos. Pra você usar, né, de novo. E foi pra 80. Você quis aumentar 20 segundos. Porque você não consegue fazer uma rotação completa depois do outro ult, entendeu? Laoi de idade nos pés. Não pode ser ruim não, mano. Pode até ser bom. Se adequa aos novos campeões. Meu filho, eu acabei de jogar de Diana e Teemo. Nossa, foi de 100 para 120. Pior ainda, ali, 2 minutos de ult dele, cara. Ridículo, de 60. Eu queria ver o dano que deu lá. Será que o Fig dei mais dano nessa teamfight com o Q ligado no level 1? Eu não sei, mano. Se pá, até o W ou E upado ali tem poder ter sido melhor. Não, mas o Q foi melhor. Eu queria ter dano na teamfight. Será que eu fui o melhor que deu dano lá? Eu acho que não, né? Não tem como você ver. Matsu, Mengaren, Diamante 4, o pessoal me acha que eu tô. Já devia parar de jogar? Sim, tem que parar de jogar LOL, mano. Isso sim. Caralho. Tivesse Queen. Level 2 pra matar. Essa lane é de boa pra mim, mano. Contra Rengar. Ah, e tem TP.
Ah, nem. Nossa, tomei um creep block maroto ali, vocês viram, mano? Vocês viram o tanto de creep block que eu tomei, cara? Falo nada, mano, da empresa. Eu tomei os 3 creep block aqui. Ah, eu queria continuar farmando, que eu farmei mal. Nossa, cara, esse creep block é ridículo. De qualquer forma, isso aqui é um Rengar Cheese. Rengar Cheese não funciona contra mata, não, mano. Ó, até que eu curei bastante essa runa, hein. Tem pessoas indo aqui. Se pá, eu consigo matar os dois. Muito de level. Fazer proxy não. Você podia ter ido logo, mano. Sério, eu tenho os piores junglers do meu time, mano. Eu não tô zoando, todo jogo. Eu tenho os piores junglers do meu time, mano. Todo jogo. Ó, agora quem vai morrer aqui é eu. Nossa, olha a vida. Essa runa é boa, mano. Curei 400 já. Não, vou rushar bot de armadura não, tá louco? Quando você tá snowballando assim, é melhor rushar bot normal. Desculpa, dano. Ah. Se tivesse Ignite, eu tava win no Rengar. Acho que o Ocean foi muito bom, não. O Ocean é meio ruim na lane phase. Vou botar dano, hein? Ah, você tinha Rex Drinker também. Ele estacou Rex Drinker, se eu não me engano. Eu trolei. Eu não dei dano nele, vocês viram, mano? Eu não dei dano nele, vocês viram? Mas não é por causa das runas. É por causa desse talento que ele tá usando aqui, que é ridículo, mano. Eu odeio esse talento, cara. Grass pra mim é o mais anti-jogo que tem. Ele ficou batendo igual bronze. Mano, vocês sabem que bater aqui nesses casos com poção corrupta pode doer igual um Rengar dói nesse momento do jogo, né? Essa mania de subestimar o auto-ataque, mano. Tem que bater mesmo também, dar auto-ataque. Eu não teria dado a win se ele ativou o shield da X-Drinker. O problema foi esse. Vou fazer esse proxy então, vai. Se eu tivesse Ignite eu matava ele. Ah, trolei agora.
Quer em mim? Vai dar from mesmo? Ele sabe que você tá aqui, Ramos. Alô, job do caralho. Qual que é a bot lane? Esqueceu, alô, job diamante afundado. Câncer, só louco, o BR, mano. Dei 420 de dano. Curei 1000 já. Esse lance é forte, mano. E é bom pra Singe mesmo. Eu já tava usando pra trindar a merda, tava achando roubado também, sabe? Eles vão nerfar aí, certeza. Ah, sério isso? Tá vendo? Se eu tivesse, ó, vocês viram que o meu ult teria voltado faltando 20 segundos? Se não fosse aquele nerf que a Riot deu há mais ou menos um ano. Eu não gosto, cara, quando esse ult dura 2 minutos. Pra mim é muito pro Singed. Coloca 110 então, mano. Mas 120 é muito escroto. Não devia ser assim. Sabe, perde toda a graça do boneco, cara. Que pra ele o que presta é um ult. Ele não é igual uma Irelia que consegue ser boa mesmo sem ult. Singed não, ele precisa do ult pra ser bom. Não, não ia ser roubado demais, porque ele tá fraco hoje em dia. Ele tá fraco hoje em dia, mano. Aí eu tenho que usar as runas lá, né? E essa lane é muito boa pra Singed. Você não toma dano esse cara. Compensa eu entrar agora não. Ah, foda-se, eu vou entrar. Merda. Ela acordou. Ela nem tá vendo a Kai'Sa aqui. Minha mana, não! Nossa!
Valdo, isso aqui é diamante, tá? Isso aqui não é low elo, cara. Totalmente low elo. Isso aqui não é low elo totalmente, mano. Isso aqui é diamante 3, diamante 2. Ai, ai. Nessa Kai'Sa, mano. Bem ela job. Olha isso, eu curei 2 mil, mano. No caça voraz. Eles vão nerfar, certeza. Não faz sentido algum, até isso. A Rádio gosta de nerfar as coisas. Esse talento que eu tô usando até pra Trindade Mary é bom, mano. Eu acho que está... eles vão descobrir eventualmente que isso aqui vai ser meta pra qualquer herói do jogo. Saudade, mainstream, boa sim. Ah, meu filho, daqui a pouco você vai ver o full inútil no game, como o Singed é. Eu sempre me divirto quando eu faço esse Singed early game aqui, o pessoal morre. Aí depois fica sem graça. Tem o fato também que tem dois heróis do time deles que eu countero completamente, que é Rengar e Rek'Sai. Esse jogo de pendurar, mano. NA dedada. Mano, isso é inútil, sai daqui. Eu não vou ajudar, não. Mano, muito OP esse talento. Eu curei 2.400. É, mano. O dragão tá usando isso aqui bem forte. É bem forte esse talento, mano. Pior que eu ia testar ele hoje pela primeira vez também. Eu tava testando isso pra Trindade Mary e é muito bom. Pra Singed, esse pai é até melhor, viu? Mas é aquela coisa, gente. O time deles não é muita ameaça pra mim. O que efetivamente me cautela lá 100% e olha aí a Leona. Leona é boa contra ele em teamfight. Meu time. Sério? Curei uns 600 a 800 se somar os dois aqui. Yeah.
Ai, mano, tem que parar de ler o chat. Tem umas coisas que eu fico puto só de ler, mano. Tipo, umas coisas parecem ser tão simples, mas é. Tipo, o cara no chat perguntou qual talento ele tá usando. Será que ele não consegue perceber que eu tô toda hora falando do talento que eu tô usando, tô mostrando um mouse. Olha só, tem um texto gigantesco que tá mostrando. Total de cura, 3 mil. Não é possível que existe viewer tão jegue assim, mano. Minha dedada. Curei pouco agora, viu? Curando. Vejo bem squish. Vocês acreditam que eu não tô me divertindo nesse jogo? Mexer ou não mexer? Não sei. Mais ou menos. Olha que tá stomp demais. Dando volta. Por aí 4 mil, 5 mil, 1.500 de dano. Isso aqui não é diamante 5 não, mano. Isso aqui é diamante 2 e diamante 3. Diamante 5 não tem no jogo não, posso garantir. Foi mais ou menos o jogo. Tive sorte de pegar um. Não só o cara era ruim no time inimigo, o top e o jungle, como também eles eram bonecos que são controlados muito fácil por Singed. Se eu tivesse contra um Jace ruim, o Kennen ruim, um Urgot ruim, aí na jungle tivesse um Graves, Thalia, aí eu estaria em sérios apuros, mano. Preciso mijar e tomar água.